muito boa noite para você são ligados na lnF o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo eu sou o Mário galera peço licença para entrar aí na sua casa no seu tablet no seu notebook na sua televisão da sala porque você já sabe que tá acabando a primeira fase do campeonato daqui para frente é só porradaria e você não vai perder o <laughs> Falei mentira, Paulinho japonês! Só é só porradaria, irmão. Daqui pra frente não tem. Nunca teve alívio nesta LNF. Massa, mas daqui pra frente, irmão, é, é desespero, é tiro porrada e bomba. Então já sabe o que fazer. Pega este link e manda pra todo mundo. Quem não está ligado no Ligados LNF vai ficar agora! Agora sim, boa noite, Paulinho japonês, meu maestro, meu camisa 10. Muito boa noite, Mauro Galera. Prazer novamente estar com você, boa noite a todos que nos acompanham, né? Como o Mauro falou, né? Não tem massagem, 21 ª rodada encerrada, apenas seis pontos por disputar, né? E a briga segue muito boa em cima, no meio, né? Uma galera disputando ali que vai ficar entre os oito primeiros. E na parte de baixo, né, tem uma vaguinha o rebaixamento que também está sendo disputadíssima, viu? Vai ter briga lá em cima, vai ter briga lá embaixo, e agora a gente vai apresentar o nosso vestiário. Vem Bora aqui lá. do meu lado que a gente vai dar uma bronca bonita hoje. Vem junto <laughs> primeiro, primeiro tem que falar, tá bonito demais. Eu gosto da, da camisa do Campo Mourão do lado da do Taubaté. Me, um contraste, me, me né? remete ali um, um clássico italiano, Isso, famoso. Exatamente. Né? Fica legal demais. Temos quase um open bar de paranaenses, né? Só é, o Taubaté é. ali, o Campo Mourão, né? Campo Mourão, que assim, tirando. O Taubaté, as outras três camisas na zona de classificação hoje, né? O Campo Mourão, que acabou perdendo um jogo para o Minas, né? É, dentro de casa, é, mas segue na, na briga por classificação. O Taubaté, que acabou perdendo esse último jogo para o Corinthians, né? Já rebaixado. O Marreco, cara, o Marreco fez uma vitória importantíssima em Foz, né? Contra o Foz, um clássico paranaense. Muito bem, né? Acaba dando quase um respiro total saindo da, da UTI, é o quarto agora, né, em relação ao rebaixamento e na zona de classificação, décimo sexto. E o Pato também, num, num clássico paranaense, né, acabou ganhando contra o Esporte Futuro, também bem classificado nesse momento. Muito, ó, fica do meu ladinho aqui, eu vou, é. vou falar diretamente, esta bronca tem endereço. A gente vai acabar a primeira fase do campeonato e, pasmem, tem time que não mandou a camisa pra gente ainda colocar aqui. Ô, gente... Me ajuda a te ajudar, né? Ó, puxão de Ó, orelha. Magnus não mandou camisa. Corinthians não mandou camisa. Praia Clube não mandou camisa. Umuarama não mandou camisa. Foz Cataratas não mandou camisa. E Tubarão não mandou camisa. Seis. seis tá? Vamos fazer um combinado já, para não ficar chato nem pra gente nem pra vocês. Os seis times, até o final da primeira fase. Eu vou deixar duas rodadas de lambidos. Manda o pacote, né? De uma vez só. Manda a camisa para o nosso vestiário e só que aí não vai ser uma mais não vamos fazer um combinado bom aqui você é. vai mandar quatro quatro camisas de cada uma para o vestiário <laughs> uma para gente sortear aqui por seis programas seguidos Oh, que Boa. legal. E uma para mim, uma para o Paulinho. Aí, fechou. Fechou. Ah. <laughs> Tamo pe... junto. Com só... Fechou? Fechou. Só se falta. Já para os clubes é agora. Isso. Se vier <laughs> uma para o tá bom. Mas se vier quatro, a gente fica feliz. Boa. Por favor, meu Obrigado. comandante, vai lá. E Vamos falando embora. de camisa, deixa eu pegar esta belezura aqui já. Olha que gracinha. Que gracinha. gracinha. <laughs> Saudades, Zé. A eu gosto muito dessa camisa do Minas, cara. Eu acho ela muito bonita. E esta camisa do Minas pode ser sua aí de casa. Vai lá no nosso Instagram da LNF Oficial. de eu virar aqui, ó. ó. Sensacional. Vai lá no Instagram. Siga todas as regras. Já está lá o post. E aí você pode levar para casa esta camisa maravilhosa aqui do Minas. Na semana que vem, eu conto quem é o vencedor. E aí toda, toda vez que tem sorteio de camisa eu falo não essa é a minha e eu nunca levo porque nunca é o meu tamanho dessa vez é dessa vez eu não vou devolver não ter jeito. de verdade então mina se vira manda mais uma ó pode ser sua a outra camisa essa daqui é P essa eu vou levar para casa na semana que vem eu ainda mostro ela para vocês para falar do ganhador semana que vem e depois ela vai para minha casa. Só queria dar um recado assim, né? A galera que tá acompanhando já vai lá e já cumpre lá as regras e já vai fazendo. As... Porque assim, ó, às vezes a gente coloca isso aí, aí, tipo assim, depois do sorteio o pessoal fica falando: como que eu faço para ganhar? É. Né? Fica mandando lá no Instagram lá. Já aí é Já irmão. foi, ó, né? Então. Ó, ficou perfeito, não perca tempo, semana que vem já é o sorteio. Entendeu? Então você tem uma semaninha aí para fazer tudo que tem que fazer hum. e para ganhar essa camisa aí que foi vice-campeã da Liga Nacional, já foi campeão da Taça Brasil. A camisa tradicionalíssima do nosso hum, futsal. Bem conversadinha, eu já boto ela por baixo do moletom aqui. Ó, deixa pra lá, deixa pra lá. Semana que vem essa camisa pode ser sua, então já sabe, né? Faça tudo o que precisa, se inscreva direitinho, siga as regras, não quero chororô, hein? Ai, ai, ai. Se eu não me engano, é a única equipe que jogou todas as ligas nacionais até hoje, hein? Desde é, 1996. Tá. Desde 96, o diretor é tá, tá soprando aqui, é ó. Isso. É. Vocês tá, são duas são enciclopédias, tá maluco. <laughs> que sorte a minha ter vocês aqui, ó. Um do meu ladinho e outro no, no meu ouvidinho. Só para confirmar isso aí. Tô Sensacional. Paulinho, vamos ver quem já está classificado para a próxima fase? Bora, tem bastante gente aí já, hein? Tem, tem, ó. tem. Pode botar na tela, meu diretor, por favor, a gente vai, vai debatendo. Bom, Magno Jaraguá, CBF, Jeque, Atlântico, Praia, a gente já tinha. Já tinha falado deles com isso. É, o Morama Pato. São José. São José, Minas, Minas Cascavel, São Lourenço, Campo, Mourão. Dá quase para colocar já um Corinthians aqui, não dá, Paulinho? Dá, pra, dá quase para colocar. né O Corinthians tem 28 pontos, né? acabou ganhando dois jogos seguidos de Brasília e Taubaté e praticamente se classificou ali. Né? Tem o, a questão do saldo de gols, mas precisaria acontecer uma tragédia para que o Corinthians não entrasse nos playoffs. E as duas vagas em, a, em aberto. É, aí a Palpitinho, briga vai ser ali, é. Marreco, né? É... Sport Futuro, o Foz ainda tem uma chance remota, né? São essas é, as equipes que vão brigar. Se terminasse, eu adoro essa, é. adoro essa brigas. Se acabasse hoje, mas isso é muito legal, porque se acabasse hoje Seria Jaraguai e Corinthians. Que beleza. Olha, não, que beleza, Jar jogo. é. Jaraguai e Corinthians seria sensacional. E aí, bom, dá para fazer a simulação lá no site, tá, gente? Você pode brincar, ver quem seu time enfrentaria. Só para curiosidade, para você saber. Magnus pegaria o Marreco e por aí vai. Mas Jaraguai e Corinthians já de cara é isso que a gente gosta. Exatamente. E assim, né? Aquilo que eu falo, né, o Corinthians tá mal. Né, tá mal, assim, porque a gente esperava o Corinthians mais em cima, o Corinthians vai ser a bucha da, do playoff mesmo. Da parte de baixo, né? Imagina essa, essas equipes aí. Não vão querer agora pegar o cruzar o Corinthians, né, Logo nas oitavas de final, mas enfim, é o que tem, é o que tem. E assim, né? Só dando uma. Sobre aquilo que você falou, quem tá na briga agora aqui é Esporte Futuro e o Joaçaba, viu? É, o Foz ainda tem um pouquinho de chance, Barão remota também, mas é aliás, nem tem, né? Foz e Tubarão não tem, é sabe Esporte Futuro para brigar por essa última vaga aí. Deixa eu fazer um, um meia-culpa que eu falei: ah, não mandou a camisa, mas mandou, tá? O Tubarão já tinha mandado. Desculpa, Tubarão, a bronca não foi para vocês. Me perdoem, tá aqui, ó. Vou colocar no, no vestiário na semana que vem. Acabou de chegar, é isso, diretor? Já estava aqui. É, vocês não me botam nessa furada aqui. A culpa foi minha, eu dei bronca, mas tá aqui. Semana que vem vai estar tá no nosso vestiário. Então, tubarão, pode mandar só a P de presente. O resto já está já tá feito, já está aqui, vou deixar no nosso vestiário. Então a, a, a desbronca foi dada. Justo? Tá né? Não, tá justo. Dá tempo de corrigir. Dá tempo de corrigir. Vamos ver o que aconteceu na 21 ª rodada, Paulinho Japonês, meu amigo. Vamos começar com São José 1, São Lourenço 3. Que vitória importantíssima do São Lourenço, né? Que tá brigando. Ó, oh, o São Lourenço é entre a cruz e a espada, né? Tá classificado e ao mesmo tempo brigando pela contra o rebaixamento. Acabou ganhando um jogo, né, Mauro? Que ninguém tinha ganho, né? Em São José, o São José é muito bem dentro de casa. Só tinha empatado um jogo contra o Marama e tinha vencido todos, né? E o São Lourenço foi lá, né? Jogou muito bem, ganhou por 3 a 1 Vitória importantíssima. Para equipe catarinense. Muito bom. Pato derrotou o Esporte Futuro 4x1. É, na teoria, o Pato seria favorito nesse jogo. Apesar que é um clássico né, paranaense, mas o Pato era favorito para esse jogo aí mesmo. Atlântico 5, Blumenau 1, também esperado. surpresa. Exatamente, bem o Atlântico. Aí que tem uma surpresinha. É. Né? <laughs> Agora, vou chamar os melhores momentos desse jogo para a gente comentar: Praia 5, Magnus 1. Eu não lembro a última vez que o Magnus perdeu um jogo. Mentira, eu lembro sim, foi na nona rodada. E foi por 5 a 1 e para uma equipe mineira, né? O Minas ganhando do Magnus por 5 a 1 e agora. E, que foi naquele jogo pós-Libertadores, né? E agora tá aí, ó. Exato. O, o Magnus, né, com o desfalque do Leandro Lino, do Lucas Gomes e também do. E também do Joãozinho, né? É, três jogadores, dois por causa da seleção, o Joãozinho acabou sentindo alguma coisa, também não jogou. É, e assim. Não vamos tirar o mérito do Praia, também que jogou muito bem, né? E tá fazendo um campeonato. Exatamente. Muito bom, imagina. E assim, eu fiz esse jogo com o Reinaldo Porto e eu confesso que o Magnus também não fez uma partida da maneira que a gente está acostumado a ver o Magnus, né? Melhorou um pouquinho no segundo tempo, mas foi uma partida, na minha opinião, que abaixo do que a gente está acostumado a ver o Magnus. E, obviamente, o Praia também tem, tem muita responsabilidade nisso. que... Acabou jogando muito bem, né? A gente viu o primeiro gol do Bazinho, o segundo gol a gente já viu do Fabinho, né? Depois de um bate-rebate ali, o Fabinho consegue. É, o André Deck faz a primeira defesa e depois o Fabinho dá, uma, dá um toquezinho por cima, né? Com muita, com muita classe. Aliás, os dois pivôs da equipe do Praia fazendo uma ótima temporada, tanto o Fabinho quanto o Gilvan. O Gilvan também vai fazer o quinto gol nessa, nessa partida aí. É, o Magnus é, teve muita dificuldade nesse jogo aí. Não, não conseguiu atacar tanto como a gente está acostumado. Finalizou muitas bolas para fora, né? Mas enfim, né, Mauro? Todo mundo tem direito de passar um diazinho, uma tardezinha não tão boa, né? Não, e normal, acontece. O campeonato é longo para caramba. É, segue na liderança. 23 rodadas, você vai oscilar. A, a gente chama atenção porque o time do Magnus, como eu falei, a última vez que eles perderam foi na nona rodada. Mas é. mais de semanas os caras, não perdem. Exato. Por isso que chama atenção. Chama esse gol aí, ó, é, que a gente está vendo só a finalização do Andrezinho. Esse gol, o Torres, ele foi, ele foi driblar lá de último, foi driblar, não foi pisar na bola de último homem. E ele, ele errou, ele errou o domínio. E aí a bola ficou solta ali. Era para três jogadores do Magnus irem na bola, nenhum dos três foram. E aí de um erro do Torres, a bola acabou sobrando para ele Uma superioridade, né? E aí logo no comecinho lá, ó, com 20 segundos de jogo. E aí, o Andrezinho faz esse belo gol, né? Chutando cruzado ali, para fazer o 3 a 0 Aí, o gol do Carlinhos, né? Uma, uma boa assistência do Charuto. O Gilvan é, foi querer dar o bote nessa bola aí. Aí, aquilo que eu falo do, da, da característica da quadra, né? A bola acelera, né? aquele piso que diminui, né? A, a, a bola vai bem acelerada lá. Ó. Aí, o Gilvan vai querer dar o bote, ó. Errou. Hum, bola bem aí dirigente. já era. Aí já era. O Charuto encontra bem ali o Carlinhos chegando no segundo pau. Foi o único gol da equipe do Magnus, né? Na partida, o Ricardinho segurou um pouquinho mais no 4 contra 4, que nesse momento a equipe do Magnus vinha melhorando no jogo, nesse trecho aí. Mas não conseguiu fazer mais gols. Depois foi pro goleiro Linha, né? Aí o Dieguinho tentou uma, uma bola lá no pro Rodrigo. Teve a dividida com o Jean Wolverine. E aí o Andrezinho, olha o jeito que o Andrezinho levanta a bola. Ó. Oh. Friozinho. Hein? Exatamente, ai, muita ai, qualidade do Andrezinho, né, fazendo o seu segundo gol. Nervoso. Jogo. Ficou nervoso o Andrezinho para fazer isso aí. Muita tranquilidade fazendo 4 a 1. E Olha lá, ó. ó, daqui a pouco no Top Goals, acho que a gente vai rever este lance, tá? Muita qualidade do Andrezinho. Muita qualidade, tá maluco. E aí depois no último gol, o Pepita vai fazer uma antecipação ali, ele consegue antecipar, mas aí pisa na bola. E aí o Gilvan, né? Vai sobrar, vai, a bola vai sobrar pro Gilvan. O Gilvan vai fazer também um gol por, por cima, né? Do adversário. A gente vai ver o quinto gol aí da, da equipe do Praia, lá. Ó, Pepita antecipa, aí deu uma pisada na bola ali. Hum. E aí o Gilvan, por cima do Elisandro ali, para fechar o marcador, né? E aí o, o Magnus sofre uma derrota que não sofria, né? Como a gente falou, desde a nona rodada, por uma equipe mineira, pelo mesmo placar, uma coincidência, né? E o Praia, que ainda tem um jogo atrasado contra o Marreco, pode se aproximar mais daquele do G, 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 G4, né? Que é Magnus, Atlântico, Jack. Araguá e Jeque, né? Daqui a pouquinho a tabela completa para a gente ver as movimentações, quem vai para Vai para um lado, vai para o outro. Vamos voltar aqui, Paulinho, Vamos. continuar falando dos resultados da, da rodada. Pode botar na tela, por favor, meu diretor. Meu maravilhoso, é isso aí. Cascavel 3, ACBF 1. Jogo importante também para Cascavel, que vinha numa sequência ruim e aí estava naquela, naquela posição de tabela ali que estava sendo uma posição incômoda, né? E aí vence uma partida muito boa né? para dar moral contra um grande adversário. Joaçaba 2, Tubarão 2, e aí esse jogo, vamos mostrar as imagens também, teve um bafafá, né Paulinho? Teve um bafafazão. Vou, vou, vou chamar de bafafá, mas <laughs> teve um aoe danado aí, vai, não vai, é gol, não é gol, é, é hoje sim, hoje, hoje não, é, esse, hoje sim. Esse resultado aí foi horrível pro Tubarão. Né, que não não chega mais os 26 pontos, que é do Marreco, que é, o, que é o último ali da classificação, mas ainda deixa o Joaçaba vivo. né? O Joaçaba tem 21 pontos, pode chegar a 27, né? É difícil, mas ainda pode. O, o Tubarão, que pode chegar só a 25, vai se despedindo aí da, da, da Liga Nacional. Né? A gente vai ver nos melhores momentos. E um jogo que, principalmente no finalzinho ali, né? No finalzinho que deu, que deu todo esse rolo aí. É, a arbitragem assim alongou, depois voltou atrás, né? Eu estava acompanhando a, a transmissão, né? Guilherme Maia e o Fabinho estavam nessa transmissão. E deu pano pra manga, viu, Mário? Deu pano Ah, pra eu, manga. eu imagino, eu imagino que você valida, você desvalida, você valida de novo. E aí o jogador que tá em quadra também se perde, Exato. Na... O Barão ameaçou sair da quadra, né? Depois é, teve ali um, alguém falou falou que poderia ter uma punição. A gente vai vendo o gol do Tocha, né? Que isso, hein, Tocha? <laughs> que isso, hein, Tocha? A Olimpíada tá logo aí, hein? <laughs> o gol ali né, de biquinho cruzado, né? Eu acho Tocha bom jogador, cara. Um pivô ali que vai bem, ó. Aproveitou bem ali a superioridade. O João Lucas estava marcando ali, ó, ficou na dúvida: vai para lá ou vai para cá? E o ah. Tocha foi muito bem na decisão, né? Porque o João Lucas ele atrasou um pouquinho para fechar o passe ah. e dá aquela lambida e chuta e depois se esse... balabares. Esse... É, o um mortal <laughs> estendido e aí sai dançando, é completo. Parabéns, Tocha. Golaço, excelente comemoração. A gente precisa colocar um top 5 de comemorações, meu diretor. <laughs> No final do ano vamos fazer, já separa, já clipa aí, essa do Tocha foi bem boa. Aí o Murilo também, o Murilo vai fazer um belo gol nesse nesse jogo aí, né? Deu aquele fliperama, aquele pimbal que a gente chama na, na ala aqui. É, o Murilo, né, que assim, filho do Miltinho, Ziller, né? Miltinho foi meu treinador, bicampeão da Liga Nacional pelo Atlético Mineiro, né? 97 e 99, falecido, né? Infelizmente deixando a gente aí. E o Murilo, né, já já sendo o herdeiro aí, fazendo bons jogos pelo Tubarão, jogador que tem muitos minutos, jogador muito técnico, né? Vai fazer, vai fazer o gol, e aí a gente só vai esperar ali a, o final, né, o que aconteceu? assim, na minha opinião, né, o Mauro foi, foi gol, é, né? Eu ia te perguntar isso, eu ia esperar o ano para saber. E aí? Gol não gol? De que lado você está da polêmica? Não, é. para mim foi gol, né? A arbitragem deu o gol. E e para mim é esse aí, ó. É. Vamos lá. A bola esticada lá na área, né? O, o goleiro defendeu. O tubarão, o tubarão tava de goleiro linha, que é o pichote, né? O pichote que tá ali. E aí, e assim. A, a discussão é: essa bola tá na mão do goleiro ou essa bola tá na quadra? Exato. Tá eu confesso, chão. eu confesso que, assim, a imagem não ficou tão clara, mas eu tive a impressão de que o pichote deixou essa bola no chão e pra mim foi gol, a arbitragem deu gol a, a questão foi que a arbitragem depois voltou atrás, né, e aí deu, assim ó a gente vai ver ali no gol, os jogadores do Tubarão vão começar a reclamar Sim. né, e aí assim olha ó lá ó, é, começa a reclamar parece, eu tô contigo nessa Parece daqui, vendo vendo por este ângulo, que é o que nós temos da, da gravação, parece que ele tá com a, as mãos apoiadas, mas a bola tá no chão. É, então. E aí, mérito total do, do adversário que viu e deu um biquinho. É, sim, e aí assim também faz parte dos jogadores do, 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 do Tubarão Reclamar. Oh, foi falta, foi é, é falta, é isso, né? O jogo estava ali. É do, é do futsal. Jogando a vida e a morte ali, né? E eu achei que foi gol realmente. Os jogadores do Tubarão fizeram a parte deles de reclamar. Mas achei assim, que arbitragem depois voltar ao gol, né? É, anular aí que foi deu bafafá todo. Né? Deu bafafá todo e e aí como o futsal é maravilhoso, faltando 30 segundos para acabar o jogo, o Pichote que é o goleiro linha pivô da confusão toda, vai lá e faz esse gol aí de Com letra. Um a menos. Não, isso aí Com isso aí a menos, é né? sensacional. Algu alguém do Tubarão foi expulso e ali o, o Brunão foi foi né para vida ou morte e aí o Pichote coloca essa bola lá para dentro, dá né? um golzinho de chaleira ali, muita vibração do tubarão. E no final, é uma emoção total, né? O futsal é isso aí, maravilhoso, não é pode piscar. A melhor liga de futsal do mundo. E eu falo isso toda semana. Vocês acreditem em mim. É verdade. E se inscreve no YouTube e ativa sininho, manda link para todo mundo. Não perca, não perca. Você que vacilou e não acompanhou esse jogo, olha tanta coisa que você perdeu. Não faça mais isso para as próximas rodadas, hein? Hoje eu tô dando bronca hein? Tá dando hoje. Hoje eu, rei, eu tô. Caramba! <laughs> Daqui a pouco eu vou lançar a maldição do Théo José, para você que não se inscreveu. Daqui a pouco. Segura aí. Vamos lá. Ah, já é aquele lance Campo Morão em Minas, meu diretor? Ah, vamos lá. Vamos então, lá. primeiro a gente vai assistir e depois papel e caneta na mão que tem aula, tá? Se liga. <laughs> tá bom? Aqui. O Pinheiro, na primeira aqui. O Biel, Pinheiro, Gui, Biel e Danilo na quadra, ok? Vem para aqui, não deu pra cá? Fura. Desculpa. O outro cara roda aqui, bola pra cá e finalização, ok? Tem falta ou leva falta? Oito segundos. Biel, entendeu? Não toca no segundo jogador. E se sai o gol é praticamente para defender o placar. Aí o Barão soltou no fundo, tem a chance o Minas! Gol! sido o Barão Profundo, Biel achou segundo no pau onde o Guilherme fechava com toda a liberdade do mundo. Ó, já tô fazendo que nem o Guilherme aqui, ó. Foi essa daqui que ele levantou, tá? <laughs> não, não, não foi. Essa não é a dele, não. Essa é a minha, Guilherme. Mas é tipo isso, é a mesma camisa, tá? Vocês falam, ah, é de jogo. É de jogo, é essa daqui que pode ser sua. Paulinho vamos lá vamos lá né a gente vai ver aqui na, na jogada né quem depois quando acabar o quando finalizar a gente vai ver o tempo lá do, faltando dois segundos o Daniel Lobato né pedindo tempo e cantou a jogada aqui né Mauro é, fez a movimentação ali com uma furada né esse jogador vai, vai sair na diagonal e aí o Dan, aí a bola sobrou para o passador né o melhor passador do time né o Danilo Barão que foi um dos melhores passadores do time Danilo Barão foi meu companheiro, né? A gente vai ver o primeiro o lance normal, ó. A bola vai voltar pro Danilo, Danilo pressionado, né, ó, Vai fazer esse passe, ó. É, o passe foi sensacional porque ele tava pressionado, o gesto técnico, né? Não era o passe fácil, e aí o Biel vai encontrar o Gui lá. E aí a gente pode voltar um pouquinho, André, pra a gente pra gente pegar nos detalhes, ó. Primeiro, ó, a marcação tudo encaixada. O Thales que tá aqui, ó, pegou aquele que foi para lá. Aí, ó, o Danilo Barão Pressionado, ó. Para aí, André. Ó, aqui, ó. Aqui essa... ele escapou. Aqui ele escapou. Já é esse detalhe aqui, ó. O Thales vai dar uma olhada, mas, ó, já tem aqui 1,5m, um 2 metro metros aqui. E se um metro já é o suficiente para o cara ter o passe, né? Imagina aqui. Então o Tales ficou na zona, né? Ficou olhando aqui a bola. E, e dá uma falsa segurança, Paulinho, para a defesa, né? Porque, ó, você vê a marcação, tá encaixadinha. Tá encaixadinho, ó. Tá Esse encaixadinho. jogador vai passar cê aqui. Fala, vai... É, não, não, essa bola não chega. Não ó, vai... O cara tá encaixotado ali, ó. Não chega. E por isso que eu falo da, desse passe do Danilo, ó. O jogador, ele tá, ele tá com o um corpo totalmente, né? Com a menção de que vai passar a bola para cá. Olha o jeito que tá o corpo dele, ó. Totalmente, né? E aí ele vira, e aí, assim, não é um passe fácil. Ele vira na paralela, ó, e o passe vai no pé do Biel, né? O Biel não fez nem força, não é aquele passe defeituoso, é o passe perfeito para o Biel bater essa bola de primeira e aí o Gui, né? O Gui que saiu daqui para ir na diagonal, como o, o Daniel Lobato tinha falado. Fez o gol. ao tempo! Dois segundos. Dois segundos, né? Acabou matando o Campo Mourão, o Gui, se eu não me engano, ali do ex aí, né? O Gui já passou pelo Campo Mourão. Então, uma jogada muito bem feita, cantada pelo seu treinador. E aí, assim, encaixou tudo, né? A bola caiu num cara que passa bem. Então, tudo isso é pensado, né, Mauro? É, tempo de bola, para quem a bola vai chegar, quem é o melhor passador. Então, perfeito um golaço do Minas pra vitória importante lá em Campo Mourão. Ô, Paulinho, a gente fala muito aqui nas suas análises, você fala assim, ah, o tempo da jogada. Sim. Ah, o tempo, não adianta o cara fazer tudo certo e o tempo tá errado. E a gente viu nesse lance que o tempo da jogada tá certinho, né? O, o, o passador. Achou um passe incrível Sim. ali na paralela. E aí, eu não vou lembrar o, o, os nomes, você vai me ajudando aí. Este daqui dá de primeira para o Gui entrar já de primeira também. O, Dani, o Danilo Barão vira essa o bola, o é Biel, é o Biel. E assim, eu falo dos tempos, porque eu treinei muito taticamente, e assim, a gente fazia movimentação, só que tipo assim, a bola chegava antes, ou o cara chegava antes, aí meu treinador falava assim, parou, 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 parou. Ao tempo da, da jogada. Então, assim, tem todo esse esses detalhes, né? Que é o tempo da jogada. O jogador chegar na, na hora certa, a bola chegar no tempo certo para que aconteça esse golaço que a gente viu aí. Muito bom, muito bom, meu diretor. Já na classificação, faltou algum resultado para a gente falar, meu diretor? Porque tem é, mais, né? Tem vê mais. o resultado, ainda tem joguinho ali, ó. Bota na tela aí, vamos falar de quê? Cadê? Aqui, ó. Joinville, pelo amor de Jogassem. Deus. Joinville um já jogou. Esse foi um jogar. 4 a 3 4x3 para o Jack em casa. E resultado importante, né? Porque o Jack colou no Magnus. A gente vai olhar daqui a pouquinho a classificação completa, mas o Jack está ali. É, está ali, assim, mas não. Se eu não me engano, é Jack e Magnus na última rodada, né? Se eu não me engano. Olha, que farra boa! Eu acho que é Jack e Magnus na última rodada, se eu não estou enganado. E assim, né? Esse jogo. É... Tinha muita coisa, né? É, então, ó, nosso diretor dia 7, último jogo da rodada, Jack e Magnus. Então o Chicote vai instalar de novo. Nesse jogo tinha muitas coisas, né? As duas equipes chegaram com 46 pontos, né? Brigando pela vice-liderança, estreia do Dieguinho, né? Que voltou Casa Cheia um dos maiores clássicos que nós temos hoje no nosso futsal. E o jogo, Mauro e Galera, entregou tudo que a gente esperava. Um 4x3, muito bom. Quem assistiu o jogo ficou muito feliz de um ginásio lotado, da atmosfera, e valeu muito a pena. E quem não assistiu é vacilão que não está inscrito no nosso canal, não recebeu o <laughs> sininho e etc. Papo reto. Tá bom? É isso. Se você perdeu esse jogo, irmão, você tá, tá vivendo a vida muito <laughs> errada. Muito errado. É isso. Vamos lá. O Corinthians ganhou fora de casa do Taubaté, 3x1. Corinthians deu um upzinho, né? Já tá praticamente classificado. Acabou pegando o Brasília e Taubaté na, na, na parte de baixo e fez bem o seu papel aí, tanto no Parque São Jorge contra o Brasília e também contra o Taubaté. Foz Cataratas 1, Marreco 2. Esse resultado matou o Foz, né? É, inclusive o Foz, na sua página oficial, já tá dispensando alguns jogadores aí. Não, não corre o risco de rebaixamento praticamente e, e ficou de fora. Para o Marreco, sim, foi uma vitória super importante. Coloca o Marreco ali como 16 na classificação e também dá aquele respiro ali em relação a essa briga aí do rebaixamento. O Moarama 2, a Soeva 0. Cara, ó, palmas aqui para o viu? Perifuentes fazendo uma ótima campanha com o Moarama, colocando o Moarama né, com uma equipe. Que não, era, que não é cotada como uma das favoritas, mas está entre os oito, cara. Muito bem o Morama na competição e é, minhas palmas aqui para o E fechando a rodada, Brasília 0, Santo André 5. o Brasília! É, o Brasília também já fora, né? E ali para o Santo André era obrigação, né? Lembrando que o Brasília tem um ponto contra o Cascavel e ali o Santo André fez o papel de casa, também se coloca bem ali para. Pra... Continuar na luta da classificação, Mário. Muito bom. Vamos para a classificação geral agora, que eu quero ver todo mundo um pertinho do outro, a briga lá em cima, a briga lá embaixo. Olha aqui, Paulinho, 49 pontos para Magnus e para Joinville. Exatamente. Colou. É, só a gente ver ali o saldo de gols, né? O, o Magnus tem uma vitória a mais e o saldo de gols, que é impressionante. Né? É impressionante. Mas é aquilo, né? Tem um confronto, tem um confronto direto. direto entre eles. O Jack pode acabar em primeiro a primeira fase do campeonato. E assim, a, o Jack vai ter a vantagem de jogar completo, né? Não tem nenhum jogador na seleção. O Magnus tem dois a menos, né? E ainda tem que torcer para o não sei qual que foi a lesão do Joãozinho que ficou de fora contra o, o Praia, né? Então torcer para que o Joãozinho possa se recuperar e também voltar para o jogo. E na terceira e na quarta colocação Jaraguá e Atlântico com 46 é difícil é difícil mas qualquer um deles também pode terminar a primeira, primeira fase em primeiro sim né, o Atlântico tem o um saldo de gols ali inclusive se o Atlântico chegar ali pode ir, né pelo saldo de gols também que é uma equipe que faz bastante gols pode incomodar ali o, o Magnus na, na liderança o Jaraguá tem né tem a pontuação ali mas se igualar o Magnus, fica difícil ali no saldo de gols, né? Mas que campeonato equilibrado, né? É a melhor liga de futsal do mundo. E eu não vou cansar de repetir isso semana após semana, até todos vocês acreditarem. Praia e a CBF, os dois com 41. Olha que equilíbrio, tá todo mundo de duplinha. É, e ali o Praia tem um jogo a menos, né? Esse jogo contra o Marreco pode chegar a 44, né? Obviamente É o jogo lá em Marechal, né? em Marechal Cândido Rondon. Francisco Beltrão. Francisco Desculpa, senão o pessoal me dá da... Francisco é. Beltrão. Ó, o rei que vem, hein? Corrige <laughs> é, corrige, porque o pessoal não perdoa. É, lá em Francisco, dia 4, né? Então, Praia vai a Francisco Beltrão, numa quadra que é sempre bastante complicada, né? Muito bom. O Moarama aparecendo em sétimo, você acabou de, de destacar o bom trabalho do time do Moarama. É, e ó, como tá bem colocado, né, o Moarama, né? Tá a 4 pontos ali do, do Minas, que é o nono, né? Faltando seis por disputar. Então tá numa boa situação o um Marama ali. o Pato. melhor paranaense, classificado, Sim. hein? Pato 36, Minas Minas 33, São José 32, Cascavel 31 e São Lourenço aparecendo 12 segundo com 30. É, e aí o São Lourenço naquilo, né, bem já classificado e naquela briga lá que a gente já cansou de repetir. Aqui começa a briga de foice. Campo Mourão 29 garantido. Corinthians 28 praticamente garantido. E aí, na luta, Santo André 26, Marreco 23, Esporte Futuro 22, pode chegar. É, Esporte é Futuro e Joaçaba, né? Pode chegar aí ainda, né? O Joaçaba pode chegar a 27. E aí dali para baixo, né, já tá todo mundo fora. E esses quatro aí, os últimos quatro da, da zona de classificação, né, nesse momento você estaria cruzando com aqueles quatro primeiros, é né? Magnus. É tá fácil, não. Mas aí, aí esquece, mano. Aí é sem massagem. Magnus, é, Jeque, é, Jaraguá e Atlântico, né? Então vida não. difícil aí por enquanto para esses aí, né? Mas é aquilo, né? Mata mata é mata mata. Mata mata é mata mata, é outro é outro campeonato. É outra coisa, né? um jogo só. De repente é o seu dia, não é o do adversário. Esquece esse lance de classificação. É, então aí a gente, como o André falou nosso produtor, né, seria um corinthians jaraguá que gostosinho, né, logo para as oitavas de finais. De ah, final. Oitavas de oitava final. Oitavas de final. Ia ser bom, hein? É. E aí tá mais ou menos definido ali, né? Do 19 para baixo ali, é todo mundo fora, né? Foz e tubarão 19 pontos, Blumenau 17, Taubaté 14, a Soeva 13 e o Brasília com aquele um ponto. É, né? apesar que aqui, ó, se o, o Tubarão não tô lembrado qual jogo que... O, qual jogo tá atrasado, porque tem 20 pontos, 20 jogos ali. Então uhum. o Tubarão ainda teria chance, né? porque teria três jogos por jogar poderia somar mais nove pontos ali, né? A gente já vai confirmar essa, é. já vai confirmar essa 22, informação. 22, 25, 28 poderia chegar, né? Se se tem esse jogo atrasado aí, então tem mais nove pontos por jogar o, o Tubarão ainda teria chances. A gente já já confirma. Enquanto isso vamos falar do do segundo campeonato mais animado deste Brasilzão de meu Deus. Vamos lá. Liga, capitão. Hoje é com o Romarinho. Adivinha, do Minas, da minha camisa nova. Ah! <laughs> Romarinho, mandou bem mandou mal, se liga aí. Então eu sou o Romarinho, sou Ala Pivô, Brasília Futsal. Atlântico. Já fiquei cinco anos fora, mas acompanho muito o futsal de fora também, né? Mas confesso que eu não vou, não vou lembrar de, de, de todos agora. Cascavel. O Brasília, né? Magnus. Pô, eu não sei mais que tem escudo. Atlântico tem? Não, né? Não. Ah, Falcão, Neto. Pito. Ferrão, obviamente. Acho que eu lembro. Romarinho, me perdoa, Romarinho do Brasília. Eu fico empolgado porque eu quero ganhar a camisa, fico puxando o saco dos caras do Minas e coloquei o Romarinho no Minas. Romarinho do Brasília. Mas foi mal, Romarinho, hein? Sete pontos. Oh, Corrigi, Corrigi vai, mas foi mal, hein, Romarinho? Vai pelo rebaixamento, Romarinho. Oh, <laughs> Me ajuda a te ajudar, né, bicho? Olha o líder, fala do líder, quantos o O Johnny líder? tá com 32, <laughs> o Romarinho tá com 7. Vai ligar pelo rebaixamento. Mas eu achei eu achei justo, ele meteu Ah, gente, eu fiquei 5 anos fora. Não, aí faz diferença, Pô, faz diferença. ficou 5 anos fora, dá um, dá um alívio aí, né? Dá um, vamos dar um desconto pro Romarinho. Ó, oh, é, eu achei aqui o jogo atrasado, né? Foi o um jogo do Pato, que o Pato teve aquele problema é, que não pôde sair do, da Taça Brasil ali, do voo, né? Então é o jogo que tá marcado pro dia 4 do 9: tubarão e pato. Olha certo? aí. Certo? Então o tubarão ainda tem chance de chegar. Entregamos tudo, hein? Oh, vou te falar, o senhor, além de uma enciclopédia, bem informado. Ah, é o celularzinho isso. na mão fica mais. É, fácil, a, aqui, <laughs> ó, os dois com cola, aí tá tranquilo. Vamos dar uma olhadinha nos top goals dessa rodada? Um mais bonito que o outro, se liga. Arriscada a rida, na ligação, que bolão o Lé, bateu pro gol! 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 Do Foz Cataratas! Que pancada do Lé! Fez a do goleiro Nicolas, vem de novo o Jeque, o chute! Gol! Tentativa do terceiro gol. Pichote fez o passe lá na frente para o Murilo. Ele encara a marcação, vai para cima na briga pela bola. O passe mais atrás o empate! Gol do Tubarão! O Luquinhas. Carlão vão trocando passes de pé em pé, boa bola Carlão bateu! Gol! Laço! Carlão número 27 a dele. Atlântico vai fazendo, vai. Conseguindo uma posição ótima na classificação, olha o gol vazio de novo. A bola vai entrando, vai entrando. Gol! É do Praia! De novo, Andrezinho! A batida do Diego, a bola sobrou. Andrezinho esperou a bola chegar. Deu aquela levantadinha e mandou pro fundo da rede. Rola, rola essa bola para mim aqui. Eu vou fazer que nem o Andrezinho. Eu vou levantar aqui assim ó, de primeira e vou encobrir a câmera. Não confiaram. Não confiaram em mim. Que absurdo isso. Vocês têm toda a razão. Obrigado por não terem confiado. Que golaço aí do Andrezinho. Vamos rever todos? Vamos. Olha esses dois primeiros aqui que a bola foi... Valia aquele, aquele programa do, do um milhão que a bola entra Isso. ali ó é, é, as duas iam entrar fácil a do lé fica parada ali ó, é, ó e assim né gostei desse top goals aí que tem jogadores experientes aí jogadores próximos à casa do 40, né o lé é um deles o Robinho é outro né ó, matada difícil do lé né que veio meio que o um melãozinho ali para ele e aí ele, ele consegue dominar a bola e dar uma cacetada lá no ângulo esse robinho né ó, transição ali do Uf. Do, do Jack, né? O Rafinha solta a bola no tempo, né? Jogada também bastante comum. O um cara vem da, da perna contrária, né? Pra bater pra dentro. Outro veterano é. aí, ó. Sem público esse jogo, né? Dá, dá uma olhadinha ali, ó. Atrás do gol, pouca gente tinha no, no, no ginásio. Ah, o Karl Hansen sempre traz, né? Assim, esse jogo é especial para eles lá, né? Mas independente do jogo, o Joinville é uma das equipes que mais ó, leva a gente no ginásio. Lutado. Né? Que coisa é. linda de ver. Parabéns, Jack. Gol do Robin. Aí o gol do Pichote, né? Ah. Esse gol, Paulinho, de verdade, por, por tudo oh, que aconteceu no jogo. Olha lá, faltando cara. 30 segundos. Devia valer dois. Deveria valer dois valer né? dois. Mas olha, é, agora que eu tô dando uma reparada ali, você viu a equipe do Joaçal? Parecia aquele lance do Denilson, lá dos turcos correndo pra trás do Denilson, né? Todo mundo foi é. atrás da bola, olha lá. ó, ó. ó lá. Ó. E, o, e o Tubarão tinha um jogador tomando. a menos, né? Então, né, faltou, faltou erro de. faltou é, leitura aí de marcação, né? Enfim, o Pichote não tem nada a ver com isso, fez um golaço. E aí brincaram de bobinho, né? É, Carlão, né? O Jonas ali no meio. É... Essa marcação, né? O cara tem que induzir o cara para área e não deixar essa bola voltar. Mas aí aqui ele tá falando do gol, né? O Carlão, que é um ótimo finalizador, né? Matou a coruja, né? Uma chapada, ó. Mais um de primeira ali no ângulo. Que esquece. Golaço, hein? Esquece. Cadê o cheque de um milhão? Pode entregar. Golaço, golaço do Carlão. Vitória importante do Cascavel contra a CBF, né? Ó, pau. Rapaz, e ó, foi a chapadinha mesmo, hein? E, e esse aí, aí, o último do Andrezinho, olha, não, a, a, a levantadinha. Do jeito que a bola tá vindo, ele já sabe o que ele vai fazer. Não é né? tipo, ah, deixa a bola chegar. A bola vindo, ele já sabe o que ele vai fazer, ele já levanta de primeira e puf. Gosto muito do Andrezinho, cara, um jogador que é muito versátil, né? Marca muito bem, tem velocidade, tem, tem técnica, né? Fez dois gols nesse jogo aí. E para fechar o nosso top cinco gols aí, um golaço, né? ali, ó. Sensacional, sensacional. Agora Ele levantou a bola com a parte de fora, né? Ele não levantou que nem você falou que ia assim, né? De, de peito, de frente, né? Aqui, ó. De ladinho. Teve de, la isso de ladinho ali? é mais ah, difícil achei, ainda. Achei foi? que você já, tá, você já tá valorizando a minha. Não, achei que foi mais ou menos de frente ali. Não, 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 <laughs> vamos não, vamos, vamos chamar ó, o VAR daqui a pouco. Vamos chamar o VAR. André, dá pra botar de novo? Desculpa, eu sei que a gente tá com o tempo apertado, não, mas eu é o melhor aqui, programa ó. do mundo. A gente tem que, tem que... Só o último ali, vai. Só o último, por favor. Eu acho que foi de frente. Paulinho. Não, eu acho que foi de, de lado. foi Vamos ver, vamos, vamos ver. ver. Vamos ver. <laughs> Olha o replay aí. Ó, oh, oh. Foi de Ai, lado, de desgraçado. Tá foi louco. de lado, foi de oh, lado. Ó. Além de tudo, foi de lado. <laughs> Ainda bem que vocês não jogaram a bola. Mim. Eu vi que você tava querendo fazer de frente aqui, rapaz. É, não, foi eu, de eu, lado. Jeito é que eu achei que ele tinha dado de frente é, aqui, é, assim, é. e virado do corpo. Mas não, a bola foi tem aqui, que vir com mais força, T né? É. Senão ela não sobe. Muito bom, que programa sensacional, gente. Ó, oh, top 5 díbres na sua tela. Recomeça o time do Foz, tentou ali o Paulinho, Vini Júnior, Uh canetada! Ó, vem Murilo, opa, que canetaça ali do Vini, ó. Beleza, Guilherme Maia e o número zero no final. Belo chapeuzinho, vem o Esporte Futuro para ataque. Que lindo drible, que belíssima chegada da equipe do Esporte Futuro. Essa bola volta de graça para o Talbaté, já dominando o Gustavo. Linda a fita do Gustavo, deu passe, Levi, rolou, vem a batida. O bloqueio na hora do bate, não foi na direção do gol. Essa bola acabou saindo. Tem que conversar dentro de quadra também para tentar encaixar, não esperar só o tempo do treinador e achar que. Olha aí, olha aí, que grande drible, vem aqui pela lá, direita, vai tentar bater, cruzamento pro pl defende, deu o duque espetacular! Do principal campeonato de futsal do mundo! Lindo drible, lindo drible, Tom bateu pra fora! Meteu ali um pimbolim combinado com uma caneta, olha! Caramba, deu um... Não, eu, eu tô de cara que essa bola do Tom não entrou. Que pecado, Tom. Que pecado. Vamos rever todos. A gente tava falando dos bastidores aqui. Vamos analisar com vocês agora. Pode botar, meu diretor. Tem uns bons, hein, Paulinho? É, ah, sempre tem, né? Sempre tem uns bons ali. Eu gostei do, do Chape, vamos, vamos, vamos analisar ali. O primeiro aí, do Vini Júnior, né? É, o Vini Júnior é liso. A gente é. tá sabendo. O jogador chegou na cobertura é. ali, mas. É. Né? Não é a primeira vez que o Vini aparece aqui. Menção honrosa. Não completou, mas, é. mas foi bonito o começo. É. Exato. Essa Agora aí, e essa do Formiga. Do Formiga é aquilo, né? O jogador vai de qualquer jeito, ah, ó. Esquece. Bola acelerada, tapinha nela, ó. Nesse, nesse, nesse verão, nesse inverno aí, aí, pra cima do Neguinho, hein? Vixe. O Neguinho tem quase 1,90 um de altura. Essa foi com a parte da frente do <laughs> essa pé. Foi... Essa, essa foi. E essa canetinha no Davis? Essa do Gustavo, né? Do Taubaté. Aonde você vai, Davis? Volta aqui um pouquinho. Esqueceu o, o negócio. Foi dar o bote, ó. Uf. Essa saiu Liz, hein? É. Essa eu gostei do Chape. ó. Pisada com mudança de direção, ó. Uma gingada. E aí toma. Ah. Não, Mas... e o, o adversário fica caído. Ô, Chape. Tem ó. família, menino. Daí você vai fazer um negócio desse assim. Todo mundo vendo, todo mundo acompanhando no YouTube da LNF. Vai entrar no top de a gente vai falar, vamos pensar no outro, empatia. E o tom, né, daquele pebolim, pimbal, né, e ainda passou de das canetas, né? Além de tudo olha lá, ó. Ó, oh. vou, vou confessar pra você, Paulinho, eu acho que se eu tentar fazer essa tabelinha direita e esquerda comigo mesmo pra dar uma caneta, não, eu acho você que eu caio. Não, você eu acho que eu caio. Eu sei que você tem recurso pra isso. Eu acho que eu caio. Tem que sair esse futsal aqui da, é. da produção, hein? Tem que sair esse futsal. Só o cara dar o bote em você, você tá... Vou, dar um, vou dar um bote em você um dia aí pra você, para você ter essa... Paulinho, o dia que sair esse jogo... Eu vou estar no seu time e eu não abro mão de jeito nenhum jogar no seu time. Você acha que eu vou, vou te marcar? Você está de sacanagem. Vamos dar uma olhadinha na agenda dos próximos jogos. Vigésima segunda rodada, vem aí. É a penúltima, meus amigos. Está acabando a primeira fase. Olha para abrir a rodada aqui, gostosinho. Nossa Senhora, que jogo calmo, <laughs> tranquilo. É só Magnus contra a CBF, é o primeiro contra o quarto, se eu não tiver quinto? terceiro. Não, não, ter é, é quinto. É quinto, o quinto, a CBF quinto, tá quinto. ali, né? Tá. É, é tá ali. Jogo, só... jogo bom, jogo bom, né? Jogo de times que investem, né? A CBF de uma derrota, né? Corrigindo a CBF em sexto, tá, Isso está empatado com o quinto, mas está. Isso. E, e o Magnus de, atrás. de liderança, mas obviamente é um jogo grande, né? Jogo de sete títulos de liga nacional aí. Muito bom. Tubarão e Atlântico, mesmo horário. Tubarão jogando a vida aí nesse jogo, né? O Tubarão precisa vencer para se manter, né? Porque tem um jogo a menos lá, como a gente conferiu. E o Atlântico tentando se encostar ali, como você mesmo falou, né? Dá para chegar, dá, dá para chegar na liderança. Blumenau e São José, Corinthians e umoarama Praia pega o Jeque, o Jaraguá pega o Brasília. Onde você estiver, você grita, tá? Ah, eu tô lá no Magnus e a CBF, né? Corinthians e o Moarama. Muito bom. Esse jogo também vai pegar fogo praia, Clube Jack, hein? Vai pegar, né? O, o Joinville tem o Praia fora e na última tem o Magnus, né? Então... Nossa, que tabelinha. Que <laughs> tabelinha também. Nossa, fácil. Um morango <laughs> a tabela do Jeque. Tá Não, Não, Não tem jogo tem fácil, pô. Não tem jogo fácil. A gente fácil. vem falando aqui. Não tem jogo fácil. Vamos lá na segunda coluna: São Lourenço e Cascavel, dia 31. Marreco e Campo Mourão, também no dia 31. Aí no dia 1, Esporte Futuro Joaçaba. Estarei nesse aí também. Asoeve que Foz Cataratas. Santo André e Taubaté. E fechando a rodada, Minas e Patos Estarei nesse também. Dia 2. Então eu abro e fecho a rodada aí. Muito bom, muito bom. Lembrando que os jogos da LNF, você acompanha todos com transmissão incrível, melhores narradores, comentaristas no canal da LNF, de graça lá no YouTube mais próximo de você e também nos nossos parceiros na Cazé TV com Raoni Pacheco, lá no Bando de Esportes. Então um abraço para a galera da Cazé, um abraço para a galera do Band Esportes e você aí de casa que está vendo este programa, que está chegando ao final, abre a segunda tela, vai no Instagram, vou abaixar aqui meu diretor uau, Porque esta camisa do Minas pode ser sua. Então vai lá no Insta, ó, vou mostrar para essa aqui. Olha aí que bonitinho já. Ó, é essa arte que você precisa achar no Instagram. Tá lá, tá postado. Vai lá, esta camisa pode ser sua na semana que vem, a gente conta quem vai levar para casa esta belezura. Certíssimo, não, meu comandante. Com certeza. E não perca tempo, hein? Depois não vai ficar mandando mensagem lá, ah, eu queria. Aí já foi. Então você tem uma semaninha aí pra se inscrever, fazer todas as regras aí e ganhar essa camisa. Muito bom. Pegando o gancho do Minas, saiu o episódio novo do Billy na Estrada. E olha só, foi no Clássico Mineiro. Billy, Billy, meu parça O casado Billy agora, hein? Como que foi esse Billy na Estrada? Rapaziada, mais uma vez, Billy na Estrada. Chegamos, rapaziada. Estamos na quadra. Olha a estrutura. Viada, né? E aqui é o clube, olha que da hora. Passa o rio dentro do clube. Bora, vai começar. Entra o cargo pegado e o ombro, né, pai? Não tem como ao é estilo. Como é que vai dar? Bora, começou. Aí, rapaziada, agora vamos passando por dentro do clube aqui. Mas olha aí, mano, é gigantesco, tá? Gigantesco. Tem piscina aqui, tem quadra lá para trás. Muito da hora a estrutura desse clube. Até o próximo, tem mais, hein? É nóis. É nóis, Billy, até o próximo. Então não perca o novo episódio do Billy na Estrada já está disponível no YouTube. Seu Paulinho Japonês, chegamos ao final. Infelizmente, né? Ah, passou voando. Rápido, Hoje né? foi muito rápido. É isso aí, agradecendo você. Ó, chegamos aos 150 mil, né? Que você tinha pedido. Antes de terminar o mês, obrigado, gente. E agora vamos para outra meta e, né, acompanha a gente aí nas redes sociais. O bicho tá pegando, faltando só duas rodadas. Se inscreva no canal porque a parte boa tá por chegar também. Hein? É isso, é isso. Tá acabando a primeira fase e você já sabe, semana que vem, quinta-feira, temos um encontro marcado, marca aí na sua agenda para não perder o ligados na LNF. E Eu vou ficando por aqui, mas eu te vejo semana que vem. Ó, oh, vai lá concorrer a camisa do Minas, não esquece. Tchau, fui.